Olá, pessoal, tudo bom? Algumas dificuldades técnicas aqui, aprendendo a mexer com equipamento novo, mas parece que pelo menos agora, por hora, conseguimos. Vamos em frente. Vamos ver. Claro que sempre algum probleminha pode surgir, mas hoje temos um tema fantástico. Será que estamos transmitindo? Não sei. Agora Ah, sim. foi. Vimos. Tá meio complicada a coisa aqui, pessoal, mas a gente tá tentando, tá tentando. Tudo que é novo gera um certo desafio, né? Mas vale a pena. Bom, nos atrasamos um pouquinho, né? Espero que não tenham fugido muitos. Mas o tema merece atenção e é um tema totalmente desconhecido para os que são estudiosos e aprofundam na cultura egípcia. E não é só isso, tem coisas extremamente ocultas. Então, digamos assim que, apesar de que vamos tratar sobre o tema das abelhas sagradas dos antigos egípcios, dos faraós, tem uma enorme profundidade mística este conhecimento. E digamos que no Egito encontramos em toda a sua cultura uma relação plena com a natureza, como já temos desenvolvido esse tema em outras lives, sobre diversos animais que foram até considerados sagrados, como o boi, o falcão, as cobras, os gatos, o escarabelo e assim por diante. Claro que hoje sabemos que o Egito dependia do boi para o desenvolvimento da agricultura e a produção de grãos, assim como dependia dos falcões e das cobras para defender das pragas, dos pombos e dos ratos que atacavam as plantações, e posteriormente dependia dos gatos para preservar os silos e os depósitos de grãos. Então fica claro, nesse processo de interdependência que existia com a natureza, digamos, e por isso podemos dizer que essa cultura humanizou e sacralizou essa relação. Um vínculo onde todos dependemos de que nos rodeia, de aquilo que nos rodeia: a natureza, o universo, o sol, a luz, planetas e estrelas. Então, toda a cultura egípcia e seu misticismo fazem questão de unir o mundo interno com o mundo externo. E isso é muito importante que vocês o tenham claro em sua cabeça. E hoje vamos aprofundar este tema. Assim que, como fizemos também já com os escarabelos sagrados, né? Vamos mostrar os segredos e os mistérios que se desenvolviam sobre estes insectos sagrados. Mas, sempre dentro da linha do nosso canal, que é indo muito além da egiptologia. Isso aí. Nós gostaríamos que vocês estiverem gostando do vídeo, gostarem das nossas lives, deixem um like aí, se inscrevam no canal, né? E também sejam membros, que tem muita coisa legal para os membros poderem participar, cursos de meditação, o treinamento místico módulo 1 e o tratado iniciático de Arique Peru. É só vocês clicarem ali, escolherem seja membro no, quando acessarem o canal e vão ter todas as opções. Nós estamos, digamos, em uma missão de mostrar a cultura egípcia, a cultura oculta, porque ninguém pode negar a história, digamos assim, os estudos que existem, geopolíticos, a importância da política, da economia,
Nós estamos mostrando o que entendemos que foi que deu verdadeiro origem a uma evolução dentro dessa cultura. O que ninguém mostra, que é o lado oculto. A cultura egípcia estava motivada em tudo por algo muito mais importante que produção, política, poder e economia. Existia um vínculo real com el medio ambiente, con la naturaleza que permitió que esa cultura se afirmase y desenvolviese conocimientos científicos y espirituales tan profundos como los conocimientos médicos, matemáticos y de ingeniería. Entonces, podemos decir que una parte de la población estaba más preocupada con la sobrevivencia, la producción, la riqueza, la distribución de renta. Sí. Y otra parte mística, tentando siempre evoluir, aprender a través de conocimiento que está presente a nuestro alrededor y dentro de nosotros. Para ese grupo, la naturaleza y el cosmos son fuentes de conocimientos a los cuales pocos acceden. Por eso hoy vamos a enfocar en un conocimiento místico oculto. Só conhecido pelos iniciados da tradição das ciências sagradas egípcias. Na live anterior, entramos levemente no tema complementando o conteúdo da aula que tratava sobre as danças sagradas nos templos de Hathor, que num processo evolutivo chegaram até nós, de forma parcialmente oculta, nas danças proibidas do Saar. Mas a intenção era mostrar como ciertos conocimientos, instrumentos, tradiciones y rituales que nacieron a millares de años antes de la cultura griega antigua, transitaron después por el pueblo hebreo, posteriormente por la Grecia y a África hasta hoy. Ok, mas então como que o simbolismo da deusa Neith Hathor se une misteriosamente às abelhas no Egito, na Grécia e no povo hebreu? Vamos a aprofundar esses temas, tá? Que mostra segredos nunca vistos sobre estes maravilhosos insectos. O que não vamos falar é absolutamente inédito. Então, eu quero te dizer que o Antônio Manuel está participando pela primeira vez hoje e está muito feliz pela oportunidade. Olha aí, Manuel, vai conseguir ver algo inédito, né? E queria também dar um grande abraço para Sheila, para o Dagoberto, para a Dione, para a Marilhane, para a Márcia, para a Ieda e para a Helena, que já nos deram um oi aqui, o Dagoberto e a Dione, membros do nosso canal. Estamos muito felizes com a participação de vocês. Fiquem sempre com a gente, pessoal, vocês que nos dão força para continuar. Bom, desculpem nossos atrasos, mas vamos em frente, Ó, o tá? Joaquim acabou de chegar também, Joaquim Elois. Então, o que temos assim? Digamos que vamos falar hoje de um tema que os egípcios chamavam Apat. Tá? Af quer dizer moscas, mas Moça. as moscas também Não é? eram sagradas. As moscas também eram sagradas no Egito, tá? Então temos que dar-lhes sua importância, pero isso é para outro dia, Tá. tá? E abat quer dizer as moscas de mel. Então digamos que os insetos de mel, abat. E assim eram chamadas em sua antiguidade. Mas, como estamos falando del mundo hebreu, depois do mundo griego, em hebreu, abelha se diz Débora. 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 E a mel se diz Dabar. Em grego já falamos na aula anterior, Melissa, que significa abelha, não? E Meli, que representa a mel. Então temos que entender que a apicultura nasceu e surgiu no Antigo Egito e teve início nas regiões férteis do delta do Nilo há mais de 4.500 anos. Tá? Então, os antigos egípcios descobriram como induzir as abelhas a instalar suas colônias em vasos de cerâmica.
mostrando a imagem aí, olha só. Isso aí. Os faraós também foram os primeiros proprietários de colmeias. O mel era armazenado posteriormente, depois em potes lacrados e distribuídos pelo Egito em nome do rei. Depois vamos a explicar isso um pouco melhor. A apicultura nessa região do delta era tão importante que a abelha era o símbolo utilizado como titularidade do próprio estado. Por isso que lo encontramos depois unido ao nome do rei. Os egípcios consideravam as abelhas sagradas, acreditando que o próprio Deus Ra criou esses insetos a partir de suas lágrimas. Ai, que lindo isso. E também uma conexão significativa religiosa entre as abelhas e a deusa Neith. Por isso que estamos dando continuidade à nossa live anterior, cujo templo em Sais era conhecido como a Casa da Abelha. Então, desde a primeira dinastia, depois vamos explicar por que está associado a deusa Neith, tá? E por que associado a Ra. Desde as primeiras dinastias, as abelhas foram adotadas como símbolo do faraó do Baixo Egito. Então, acho que tem uma imagem aí que fala sobre isso. Já vamos, já mostrei. Ah, tá. A abelha era um dos primeiros jeroglíficos que expressa isso. E era justamente o símbolo da Vou realeza. voltar aqui. Isso, junto com o símbolo do Nesut-Bitty. E depois o Nesut-Bitty, rei do Alto e Baixo Egito. Tá? E também durante a primeira dinastia egípcia, também apareceu o título de Aferidor da Mel. Tudo isso vão lembrando porque vamos ir explicando agora. Essas diversas gravuras podem ser encontradas no Templo del Sol, que já falamos sobre o Templo del Sol, de Ninhursère. Esse templo que ficou só uma parte dele, pequenas, mas ainda se vêem imagens em qual vemos justamente o trato com as abelhas, que mostram a importância da abelha e da apicultura no Antigo Egito. E vamos a perceber que os apicultores trabalhando em colmeias, inclusive com um auxílio de fumo, para que as abelhas fiquem um pouquinho tontas e poder retirar os fogos de mel. Tá? É, até hoje eles usam fumaça, né? Sim, esse até hoje são conhecimentos muito recentes. Tá? Temos que entender que os egípcios há 5 mil anos já Sim. faziam isso. Tá? Então, e eles também mantinham registros. Isso é importante, mantinha registros. Mas por que tanto controle sobre o mel? Tu sabe que essa é uma pergunta bem interessante. E isso, em parte, vem a ser esclarecido pela promessa de Moisés ao povo hebreu. Viver numa terra de leite e de mel. Isso. Se lembram de sua promessa? Vamos a uma terra de leite e mel, Atchalat Atbash, na terra de Halat Atbash. E em realidade, por que Moisés promete ao povo hebreu uma terra de leite e mel? Porque eram coisas controladas. Não era todo mundo que podia ter. Em realidade, o mel era absolutamente controlado pelo Estado. Era um remédio usado na medicina, assim como o própolis, usado também na mumificação, junto com a cera. E muitos produtos de beleza. A madeira também, dentro da madeira se trabalhava com a cera como selante para fazer navios. E sabemos também que o veneno de abelha, a apitoxina, tá? Também remonta ao Antigo Egito, que até hoje é usado, né, para problemas de artrose, reuma, coisas assim. Isso. Também encontramos muitos templos que utilizavam as colmeias móveis para seus serviços. Então, é importante para o Estado, naquela época era extremamente importante ter o controle desse produto, porque ele fazia parte da cesta básica, tá? Dos trabalhadores. A cesta básica existia, era real, era uma cesta com uma série de produtos dentro dela. Então estamos falando de quê? Del salário. Tem que entender isso. Existia um salário mínimo que era a cesta básica. Essa cesta básica era negociada por los trabajadores dependiendo de la actividad que les iban a ter.
Podían ter greves no Egito, já isso já está escrito na história. Se a cesta básica não preenchia as necessidades mínimas. Então, digamos que a miel era tão importante como o quê? Como o sal. Salário, pero debía ser melario. Então, digamos que os trabalhadores faziam contratos de trabalho por essa cesta, onde existiam outros produtos também, digamos, farinhas, inclusive sandálias, tecidos. Era o dinheiro, era o salário da época. E geralmente a maioria da população pobre não tinha acesso a comprar mel em quantidades, recebia mínimo. O açúcar, né? Tu sabe que quando Hitler começou a guerra, ele disse que ele ia conseguir que a Alemanha tivesse açúcar e café. Tá. Olha que similitude entre Sim. dar o estímulo ao povo, entendeu? A coisa doce, que hoje Doce e a cafeína. com doce e cafeína, exatamente. Olha as coisas que se prometiam. Porque Moisés dizia: olha, vamos para uma terra que Deus nos prometeu. Não. Na terra de leite e mel. Todo mundo vai para uma terra que tem leite e mel. Então, mamãe. Na terra que me dá leite e coisa doce. É mamãe. Tá? Então, digamos que a população pobre não tinha acesso a ele. E era um produto extremamente caro. E totalmente controlado justamente por isso. O leite também era controlado, tá? E isso é um tema que já desenvolvimos também anteriormente. Então, estamos falando de uma cultura que estudou as abelhas por várias centenas e milhares de anos, tá? Então, tem muitas coisas que se perderam na história sobre a abelha em si, não é só a capacidade de produção. O faraó realmente estava centrado na exploração desses produtos, mas os místicos egípcios se aprofundaram muito em seus mistérios. E temos que entender isso. Toda a natureza tem mistérios. Se vocês veem nas aulas que eu disse sobre o tarô mental, em realidade essa linguagem da natureza, desde um ponto de vista egípcio, vocês vão entender que toda a cultura egípcia dependia de cada parte da natureza, de cada bichinho, da mosca, da formiguinha, da abelha. Eles tinham uma relação plena com a natureza, em um grau de profundidade, tanto, digamos, nesse critério de produção, como no critério místico e espiritual. A conexão era plena. E agora vamos ver como isso se dá. Alguns, digamos, como desses conhecimentos começaram a ser descobertos agora há 50, 60 anos. Tá? Algumas coisas. Temos aquele Carbon Friche, que descobriu que as abelhas podem comunicar-se passando informações para a colmeia, dando localizações da fonte de comidas que podem estar distantes, a 1, 2 ou 3 quilômetros de distância. Por meio de quê? De dança e movimentos específicos. Tá? Mas digamos que estes e outros conhecimentos já eram conhecidos no Antigo Egito, tá? E Os hoje astros, aí tem os alguns movimentos. movimentos, tá? E esses movimentos nos ajudam a entender melhor as capacidades místicas dos antigos egípcios e como as sacerdotisas de Hathor podiam entrar em estados alterados mentais para se comunicar com a natureza e o universo. Então, os egípcios sabiam que as abelhas utilizam o sol para se localizar. Tá? E este é o ponto de partida para a linguagem dançante da localização de locais e de alimentação que as abelhas tinham. Temos alguma imagem aí que mostre isso? Ah, olha aí. Então, depende do eixo da dança. Em relação ao favo da colmeia, tá? A abelha indica a posição da fonte do alimento em relação ao sol, tá? Quando o curso da dança aponta para o cima do favo, significa que a flor encontra-se nesta mesma direção do sol. E quando o curso da dança aponta para baixo, significa que a flor se localiza na direção contrária ao sol.
Então, quanto mais perto está a comida, mais rápida ela dança. Então, claro, agora que se está descobrindo parte desse sistema de comunicação, há poucos anos atrás se descobriu algo que já era sabido há muito tempo. Isso não é só uma descoberta da universidade em Israel, não? Em Tel Aviv. As flores produzem um néctar mais doce que o habitual quando detectam o zumbido das abelhas se aproximando. Lembra o que eu falei a semana passada sobre as melissai e a planta que agradava às abelhas? Então, a melissa é uma planta que uma das plantas que liberam, digamos, seu néctar quando sentem o zumbido das abelhas. Então, plantas escutam. Bom, aí estamos falando então a linguagem dos antigos egípcios. É, como dizem, de fato a planta está escutando, e essa estratégia ajuda a atrair os insectos que, no processo de beber a flor, digamos, de flor em flor, acabam fazendo a polinização. Também, além de polinizar, as abelhas protegem as plantas das lagartas, do ataque das lagartas. Como acontece em árvores frutíferas muito carregadas de flores, o que resulta em plantas mais saudáveis. Isso todo o mundo que planta sabe Sabe? que é assim. As abelhas protegem, porque a vibração, pensem bem, uma lagarta não entende a diferença entre uma vespa, que as mata, e uma abelha. Então, quando elas sentem esse zumbido muito perto das flores da árvore, elas fugem. Então, olhem o nível de conexão e de comunicação que existe entre a natureza, os insectos e o ser humano. Agora vamos ver como o ser humano, o egípcio antigo, entendeu e como isso se foi transmitindo através do tempo. Então, sabemos que todas elas viviam em um mundo onde tudo depende do sol. Toda a sua sobrevivência, sua comunicação, sua linguagem, sua localização estava associada ao Deus Ra. E aí uno vai entendendo melhor o que que acontecia com essas relações que os egípcios já conheciam. Então, sabemos que todas elas vivem num mundo de dependência daquele astro. Sabemos que existem linguagens entre elas, assim como comunicação e interação com a natureza que as rodeia. Lembremos que a Thor, porque a relação com Neith, lembremos que a Thor, Neith, era a mãe de Ra, a luz, e ela carregava o sol em sua cabeça, e as abelhas vivem nos templos em função da luz. Observem que no mito egípcio as abelhas nascem das lágrimas de Ra, que na realidade representa o mel. Para os egípcios era o alimento da luz. Eles davam um simbolismo místico e o que surge a partir disso é toda uma série de ideias terapêuticas, porque existia uma série de alimentos que representavam o sol. E para eles, depois van a ver en Paracelso también relaciones entre las cores y los planetas. Para los egipcios existe una serie de alimentos que curan y que dan longevidad. Entonces, ¿cuáles son algunos de los alimentos del sol? O es rock, que es aquel Aquele limón limão. egipcio antiguo, que era una mistura que se hacía con una planta, digamos, tipo limón, y un cactus. El cactus procuraba agua bien embajo del desierto, y esa agua era traída para las raíces de esa fructífera, y después nace el esrock. Después de años de trabajo, nace el esrock. Bom, então existe um conhecimento profundo dos antigos egípcios sobre apicultura e mitos, né? Que revelam que eles tinham consciência das capacidades de comunicação. Mas por que que as abelhas eram tão importantes para os templos e para o sacerdócio? As abelhas, se para as abelhas, digamos, o centro desse universo parte da luz do sol,
Digamos que o discípulo vai procurar dele esse centro. Porque a Abelha tinha uma visão. Tá? Então, imagina, para a Abelha, o sol é Deus, é o centro do universo. E para o discípulo, ele procura dentro dele esse mesmo ponto, ponto de luz, um sol interior. Olha ali que lindo sol na tua cabeça ali, ó. Onde todo conhecimento é possível. Tá? É interessante porque eu estava vendo um filme dos alienígenas do passado, não? E eles acham que tudo era uma questão de alienígenas. Eu acho que no Egito realmente teve visitas alienígenas e acho que o início da cultura egípcia pode estar envolvida nessa relação com alienígenas. Mas o que certas pessoas não se dão conta é que existe uma consciência na qual se pode ter acesso a ela. Que o homem tem esse acesso a um conhecimento superior, a esse ponto de luz. E este é o ponto que eu quero colocar: o discípulo se entrega a essa luz, tanto num plano interno como externo, se unem com essa luz. E quando isso acontece, ele tem um contato com o todo, fazendo, digamos assim, parte dessa grande colmeia. Este é o momento certo para a iniciação. Na Grécia Antiga, as iniciadas eram chamadas Melisai, aquelas que encontram a luz e seguiam por ela. Toda a formação de um iniciado se direciona nesse sentido, ser guiados pela luz da consciência universal. E observa que as tradições da Cábala nos levam também a redescobrir a origem mística das abelhas. Tu vê a palavra Débora. Débora, cujo nome significa abelha. Família. Mas o que poucos sabem, muito poucos sabem, e isso é dentro da Cábala, que a origem da palavra Débora vem da palavra Dabar, Dvar, que representa palavra. Tá? Então, Débora. O que que representa? Dabar Ra, Palavra de Ra, a palavra de de Deus, Deus. tá? Palavra de Deus. Olha como quando uno vai procurando atrás dos segredos que foram plantados para que aquele que quer encontrar procure, existem, mas tem que procurar. Nossa, que vai ter de gente dando o nome de Débora para essa filha agora, não vai ser mole. Vai ser mole. Pero é interessante porque quando as pessoas dizem, ah, mestre que nos ensina tudo, não existe um mestre que ensina tudo, o mestre te dá um caminho e tu vai Dá umas procurando e pinceladas. procurando e procurando. Ah, e os alimentos de Deus? Bom, tem a mel, tem a Les Roques, o limão siciliano, digamos assim. Tinha a A tâmara. A Tâmara. tâmara é um dos alimentos mais sagrados no Antigo Egito. Importantíssimo, pero a mel. Tu tem que entender que se um faraó vivia 84, 85, 36 anos, como Ramses. Era mais do dobro do promédio de vida naquela época. E eles se reservavam a geleia real para eles. A geleia real era alimento de quem? Das reis, das rainhas. E os grandes tratamentos de beleza que se faziam à base de mel. Então, existia uma medicina, existiam conhecimentos que nós fomos perdendo. Tá, mas voltando a Débora, teve uma personagem bíblica com esse nome? Teve. Dentro da história bíblica temos, digamos, uns 1.200 anos antes de Cristo, a Débora, tá? Que foi A famosa profetisa. Débora. Foi profetisa, mas não só foi profetisa, foi juíza de Israel. Só que ela unia dos, sua história está descrita no livro dos Juízes. Foi a primeira juíza mulher. Estamos falando Que se sai. de uma estrutura patriarcal em qual temos a quarta juíza foi chamada Débora. E entrou dentro da história. É muito, muito importante para as mulheres entender isso. Pero por quê? A história de Débora nos conta que ela dava, se reunia embaixo de uma palmeira, tá? Que a palmeira é um símbolo egípcio que representa a figura materna, tá?
Uno tiene que entender las historias, la simbología, igual que en los sueños, uno tiene que ver. Uma palmeira ou uma tamareira? Bom, eu não tenho certeza Terreira, se era muito terreiro, olha alta ou mais agora. baixa, porque a tamareira é muito alta. Sim. Então, eu acho que não tem sombra nenhuma na tamareira, tá? É, era uma tamareira novinha, Depois, se era uma tamareira novinha, filhote. dava para fazer uma sombrinha, tá? Então, o povo de Israel acudia para que ele ajudasse a resolver questões, mas não eram só questões legais. Ela era também profetisa, e isso é o que une duas coisas: uma autoridade divina, tá? Para discernir e dar soluções a todos aqueles que procuravam. Então, aí que vinha? Débora, a palavra de Deus. Débora diz que isto deve ser tal e tal coisa. O Então, a que é justiça justo? divina. Justiça divina, a palavra de Deus. Então, o problema é quando as pessoas veem a história e não entendem a origem dos símbolos e dos nomes. Então, perdem a sua essência. Por isso que estamos muito além da egiptologia. Assim como as Melissa e gregas e as sacerdotisas egípcias, Débora lidava com a justiça, o dom da vidência e a profecia. Igual, desde a origem das histórias dos templos del Dios Sol e da deusa Neith, a mãe dos deuses. E hoje vimos que temos a abelha unida aos faraós desde as primeiras dinastias, unida à deusa Neith Hathor, como falei, as sacerdotisas dos templos, as deusas gregas, as Melissais e Débora no judaísmo. Toda uma linha histórica que nos fala a mesma história. Então, já falei muitas vezes da importância de alguns insetos no Egito, mas das abelhas nunca falei nada porque era algo só para iniciados. Mas agora vamos falar e mostrar algo dos estudos iniciáticos para que possam entender o que fica além da egiptologia. Algo que poucos conhecem, mas fundamental para o desenvolvimento da mística dos iniciados. As danças sacerdotais e os instrumentos egípcios tinham por função seguir a linguagem secreta das abelhas. Nossa. E em todo o mundo vamos perceber danças, ritmos, xamãs, mestres, iniciados, pai de santo, todos lá, em todo o mundo vão perceber as danças e o ritmo. Então, tudo isso para entrar em contato com o quê? Com forças, com entidades, com deuses, com uma consciência superior, com a Pachamama, entendeu? Tanto da natureza como do cosmos, do universo. Os egípcios sabiam que os ritmos que as abelhas fazem para se comunicar estão em frequências temporais diferenciadas. Com isso que eu quero dizer, que elas transmitem tudo em maior velocidade que nós. Nós vivemos em uma velocidade. As abelhas vivem em outra velocidade, em outro tempo. As moscas, mais ainda. Vivem. Por isso que tu tenta pegar uma mosca e tu não consegue. Mas a velocidade da mosca, sabe quanto é? 8 km por hora. Meu Deus. Mas para elas, para as moscas, nós estamos Em câmera em lenta para câmera ela. lenta. Para a mosca e para as abelhas, estamos um pouco menos câmera lenta. Então, se vocês baixam a velocidade do zumbido da abelha, vocês vão encontrar o ritmo em nossa velocidade. Era isso que eu estava fazendo É. hoje, né? Naquele vídeo. Ah. E a África sabe disso. A África sabe. Mas o resto do mundo não. Não tem um estudo científico que consiga perceber essa diferenciação de velocidades temporais. Então, as moscas vivem em outro tempo. Ainda estando no mesmo espaço, elas vivem em outro tempo. As abelhas também. Mas os egípcios descobriram isso e baixaram o ritmo e encontraram o ritmo certo para se comunicar. Os egípcios, África, os melissais, os tambores, os ritmos.
E temos a África. A África vive do ritmo. Toda a sua cultura gira ao redor do ritmo. Nosso corpo vive no ritmo de um coração, um ritmo respiratório. Tudo é ritmo. Por isso, para começar a entender a comunicação da natureza, precisamos entender que tudo está dentro de um ritmo, como percebemos realmente na cultura africana, que é a que mais preservou essas tradições. Digamos que essas velocidades mudam, e nós fizemos um trabalhinho hoje justamente para tentar mostrar isso, tá? Então, quando escutamos o som, vamos perceber ritmos que são, digamos, sua essência de comunicação. Elas percebem o som da natureza e do universo e nos ensinam como nos comunicar com a natureza e com o universo. E isso é o que os egípcios, dentro do seu sacerdócio, dentro do seu misticismo, se ligavam. Não era só extraterrestres. Claro que o universo é extraterrestre. Mas vamos ver, eu tentei fazer uma gravação na qual eu mostro primeiro a importância do ritmo dentro da África, tá? Na vida diária. E vamos ver que aquele que apresenta o ritmo africano, ele já começa com o ritmo das abelhas. Depois, são 2 minutos, tá? Depois de 2 minutos, eu mostro a mesma ideia do ritmo da abelha mostrado por aquele que ensina, o grande mestre do ritmo dos tambores. E depois vamos a mostrar na parte associada ao som da abelha dançante. E um pouquinho do som da abelha dançante. Tem que prestar atenção na parte final, o som da abelha dançante. Depois, o som diminuído no seu ritmo da abelha dançante. E depois combinado com os ritmos africanos. Vamos lá, E então. vocês vão ver como isso é mágico. Isso leva as pessoas de estados alterados de consciência. Não precisam drogas. Precisam dançar. E se unir a Deus na alegria da dança. Adorei isso. Vamos Vamos lá. lá, vou passar o vídeo para vocês então. Toutes les choses, c'est du rythme. Já não sei porque daqui não se escuta. Não se escuta o som. Só uno vê as marcas. Então, temos que reconhecer que nas religiões africanas, os discípulos recebem os deuses em função da dança e do ritmo. E quando deixamos o ritmo apagar nossa mente, nesse estado, podemos dar espaço energias da natureza e energias astrais.
Ese ritmo específicamente era usado en el inicio de los rituales sacerdotales para entrar en estados alterados, de que existen diversos ritmos como acompañamiento de varios instrumentos que cuando los aceleramos en velocidad vibran en frecuencias semejantes. Las abejas, así como las moscas y los escarabajos, eran presentes de los dioses para los antiguos egipcios. En realidad, toda la naturaleza es un libro abierto. Yo diría que el mayor presente está a nuestro lado, día a día. Y la mayoría de las personas aprecian por ignorancia y por Sí. desconocimiento. Como falei en la aula anterior, grande parte de las danzas tienen un origen en los trabajos de la tierra, ¿tá? En la agricultura, semear y colher. Y este era el trabajo que hacían generalmente las mujeres, ¿tá? Mas era o trabalho das abelhas no campo também. Por isso as danças dos templos uniam as duas coisas. Os movimentos da agricultura e a linguagem corporal e rítmica das abelhas. Aí sim temos todo o segredo da dança do ventre egípcio. De onde realmente nasce? Nos templos de Hathor. Nos templos da deusa Neith. De aquelas que durante centenas de anos entenderam a linguagem oculta da natureza. Bom, nós ficamos muito felizes porque nós recebemos um depoimento da Mayara, né, Ah, dizendo sim. que com a última aula ela conseguiu recuperar, né, a emoção e o significado da dança para ela, né? Então isso ficou, foi muito bacana para nós ouvirmos, né? E agora nessa nossa viagem em outubro para o Sim. Egito, a Vera vai nos presentear as mulheres do grupo, obviamente, né? Uns treinos dessas danças antigas. Estamos só aguardando, Vera. Olha lá, E mulherada. nós vamos deleitar Não sei com se nós esses vamos deixar treinos. vocês olharem. Não. Então temos que entender que, em realidade, as colmeias são organismos únicos, tá? Quando entraban en contacto con su lenguaje, las sacerdotisas podían se comunicar con la diosa Neith, Hathor, su diosa, su abella reina, digamos así. Y todos somos un organismo único dentro del universo. Entonces, podían desenvolver sus dotes de videncia, de profecía, de cura, igual que posteriormente Débora, las Melisáis y las maestras do Saar hasta hoy. Y para aquellos que son miembros del canal, vamos a enseñar una aula de meditación egipcia, a meditación sagrada de las abejas, para poder ampliar esa comunicación con la conciencia astral, como las antiguas sacerdotisas hacían. Los hombres también pueden hacer, ¿tá? Claro, por que Solo vamos a não? esclarecer, porque estamos hablando solo de las mujeres, no más. Está falando do mais importante, né? Obviamente. Entonces, a aula anterior ficou com problemas de som. Depois nós vamos refazer a aula É. dentro do canal. E para os que estão estudando junto, com os que vão para o Egito em outubro, o Tratado Iniciático de Arica e Peru, estamos entrando num momento crucial do processo da transformação iniciático, onde se faz necessário abrir a mente a esta linguagem. Quando o discípulo evolui por cima dos medos, das culpas, ele precisa equilibrar essas forças terrestres e astrais, digamos, os anjos e os demônios que às vezes lutam para conquistar a alma desse discípulo. E diria que esta meditação ajuda a seguir a estrada em direção à luz. Todo discípulo sabe que precisa encontrar o néctar, o mel, que surge no paladar quando transmutamos nossa energia. Agora, vai aprender com a meditação egípcia e o Tratado de Arica e Peru como produzir o néctar. Por isso, pessoal, sejam membros do nosso canal e entrem no nível 4 para aprofundar os estudos místicos e ter orientações pessoais, individuais, com o mestre Jorge Jäger. Vamos lá. Temos alguma pergunta? Não, só comentários. A Renata disse que o ritmo é uma das leis do universo.
Podemos botar a musiquinha, não? Será? Enquanto escutar, porque eu gosto do ritmo muito. Tulichos Celerete. Traz nós. Atrás da gente. Vou tirar a gente ali. Só se tiverem perguntas, podem fazer, tá? Sim, nós vamos responder. E qualquer dúvida que surja. Hoje, amanhã, nos próximos dias, vocês podem deixar nos comentários do vídeo, no canal, e a gente vai respondendo. E essa série, esse filme aí, é, podem é muito bom. Encontrar no YouTube. Procurem o ritmo e vão ver que ele aparece. É, esse vídeo é fantástico, gente. Vale a pena ser visto. Ele é muito bonito. Chega a ser emocionante, né? Sim, muito, muito agradável. Muito bem apresentado. Bom, acho que não temos perguntas, então vamos agradecer a presença de todos, pedir desculpa por qualquer falha técnica aí que nós tenhamos apresentado aí durante a live de hoje, porque realmente estamos com equipamento novo. Mas nessa ignorância. É complicado a gente se adaptar a tudo, né? Mas olha só, o Antônio Manuel diz que há várias espécies de abelhas. Seria uma espécie que ainda existe ou é a atual abelha africana ou europeia? Em realidade, os símbolos das abelhas dentro dos jeroglíficos são vários. Quando vocês veem o símbolo de que representa o faraó, é mais uma vespa que uma abelha, tá? Tem um significado simbólico diferente. Então, a pergunta é certa, mas seria mais parecida com a abelha europeia. E a imagem? Não está aí. Estava aí. Não, a imagem... Essa imagem que representa o Nesubiti. Sim, tá? Que aí parece mais que uma vespa. Uma vespa. Tá? Mas o jeroglífico das abelhas é um desenho de uma abelha simples, comum. Tá? Como nós conhecemos. Muito bem. Então, vamos ficando por aqui hoje, pessoal. Agradecemos de coração a presença de vocês, deixem um like se vocês não deixaram ainda, compartilhem com os amigos de vocês, com quem vocês acham que vai gostar, nas suas redes sociais, nos ajudem a divulgar esse conhecimento, né, porque isso é muito importante. E temos um lugarzinho ainda para Egito. Ah, um único lugar, pessoal, quem quiser, entre em contato com a gente, tá? Tem só mais uma vaguinha, tá bom? Um abração bem grande. Beijo no coração de vocês. Tchau, tchau, pessoal.